Sejam bem-vindos à Liga de Futebol de Luanda. Mister, que também já esteve lá dentro, é verdade, é, 1 de agosto, na primeira volta com a Calemba, já perderam pontos e agora volta a perder pontos, com roubado um ponto pelo conjunto da Calemba. Aqui uma equipa vizinha. É verdade, aqui jeito a brincadeira mesmo, vizinhos, negócio à parte. Sim, negócio à parte. A perspectiva éramos ganhar o jogo, mas a equipa da Calemba veio, bateu-se muito bem. Aliás, nós, o 1 de agosto, sempre temos muitas dificuldades em jogar com a Calemba, mas sabemos que era um jogo bastante difícil, que só tínhamos que ter um resultado, e o resultado éramos ganhar o jogo, mas não foi possível. Vamos continuar a trabalhar. Sabemos que perdemos 2 pontos, mas ainda estamos na luta para o segundo lugar, e vamos trabalhar nesse sentido de lutarmos até o fim para nesse grande objetivo. Professor, uma vez que a equipa entrou muito bem no jogo, no início do encontro, é verdade, com perigo, iminente perigos de golo, é verdade, a equipa falhou também muito, e importa aqui referir. Professor, o que é que será que é a ausência de Lito, a ausência de outros jogadores, é verdade, que nesta altura estão acometidos com alguma enfermidade? Não há ausência de nenhum atleta, porque neste momento faz falta quem está presente. Mas entramos bem no jogo, sabíamos que nós tínhamos que atacar logo desde o primeiro minuto até os 20 para nós surpreendermos um adversário, mas o adversário segurou-se muito bem e sabíamos que estávamos esperando aí uma equipa muito boa e bem organizada, e portanto nós tínhamos que fazer só o nosso trabalho. Não conseguimos, tentamos depois para outras variantes, também não conseguimos e fomos infelizes, saiu o empate, mas o nosso objetivo era ganhar o jogo para estarmos sempre ali na luta por segundo lugar. TV Belas, juntos criamos a nossa história.